Bora pro próximo vídeo, canal Águia 95, arrastão no atacadão. É cliente ou é criminoso? Para quem não segue o canal do Águia 95, segue, curte, comenta e compartilha. Não, também não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Tamo junto, bora pro vídeo. Play! Ih, aumenta aqui, peraí. Estutamos no rádio um possível arrastão de torcedores na integração de ônibus, próximo ao local que estávamos. Em seguida, um chamado de apoio de uma viatura de área, seguindo até o local. Qual é a situação do apoio? Bora. Arrastão, olha lá. Um cara, o pessoal da torcida, né? Parece que foi no atacadão ninja. Tomara que o caminhão tenha seguro. Ali é o atacadão, né? Pelo visto, ela tá com esse atacadão. Percebemos uma movimentação de pessoas correndo em direção ao supermercado. Menino me roubou agorinha, tá de capacete na mão. Camisa branca tá inferno, dá inferno. Oxi! Deita no chão. A nova intro do Águia. Ficou massa, velho. Inferno Coral do Santa Cruz. Oxi! Foi Guilherme e um cara do Espírito Santo aí, meu irmão. Quando o cara faz isso daí no rádio lá, é porque tem alguém modulando, entendeu? Tem alguém falando no rádio. Nossa, que agonia, mano. O cara quer falar e tá ocupado a rede. A situação aqui é do lado do hotel, aqui, ó. Deixa eu ver. Volta pra cá. Ó, diz aí, pô. A gente deu ambulante. Ah. Chegou uns caras lá em Ferro Coral, tudo com camisa preta e branca, se juntou. Ah. Juntaram assim um ponto, 30, 40 caras, chegando quebrando a gente. Sim, roubou o que de vocês? Roubaram 400 reais dele, meu senhor. 400 reais. É, mano, os caras chegaram e meteram o arrastão mesmo da torcida aí, organizada do. Isso aqui. Tô com roupa na inferno, né? Tá tudo com roupa na inferno. Que miséria de. Caramba, estou xingando pra caramba. Adrenalina, velho, você fica doido com um negócio assim. Ok, populares informaram aqui que sofreram um arrastão aqui, integrantes da, possivelmente da torcida Inferno Coral, que muito provável eles podem estar dentro do atacadão. Eles estão trajados com roupa da Inferno Coral e roubaram os ambulantes dentro de Pelópidas. A situação aqui é junto ao atacadão, percebe? Mas se a torcida organizada se reúne pra ficar fazendo arrastão, a torcida organizada isso não, rapaz. Isso é quadrilha. É,
porque a gente veio daqui, bando, não viu nada. Criminosos. Mas veio daqui, não viu nada não, pô. Esse aí é o AG-74, ó, que tá essa câmera aí, ó. Aperta o botão aí, irmão. Olha o Thiago Deprê. Provavelmente os caras tá dentro do atacadão, pô. Os caras estão aí dentro, os caras fizeram arrastão, roubaram os ambulantes e entraram aí, pô. Tem que olhar pelas câmeras. Porque o boy disse que levaram as coisas de lá. Porque eles correram pra lá, pensando que os boys estavam de lá, mas a gente veio de lá e não viu nada. Sei não, Edu. Jogou uma faca, pô. Jogou uma faca, foi? Então eles estão tudo dentro do atacadão, pô. Agora o boy falou que se ligar, que tem um cara de capacete. De capacete tá lá dentro da loja lá. De capacete? Rapaz, toma a viatura chegando, estão ouvindo? Bora lá? Bora lá? Bora lá? Toma a viatura chegando. Qual a roupa que ele tá? Só falta tá de capacete. Verde. Bermuda verde. Informa aí se o pessoal tá dentro do atacadão. Bermuda verde. Esses aí já foram abordados. Eles informaram que os elementos correram pra dentro do atacadão. Eu não fiz nada não. Vai, deita no chão aí. Deita no chão. Bola a mão na cabeça. Vai comer a unha, né? Não tem nada não. Cadê o outro carro aqui, cara? Tem mais um. O cara tava na porta do tacadão? Deixa ninguém entrar mais não, irmão. Deixa ninguém entrar mais não. Corredor 14. Que diacho fica o corredor 14, gente? Ó, Fem. GT17-800, GT17-12. Com licença. Vai constar os três aí, viu? Ah, show! Se lascou. Bora, tu também. Bora. No chão. No chão, no chão, no chão. Deita! Ei, tu também. Ah, o cara sumiu. Tô com quatro aqui, ó. Vai, pai. Cadê o cara que tava pegando biscoito? Note que o indivíduo tentou combinar com o cliente. Ele tá com o senhor? Ele tá com o senhor? Vamos lá, Idalo, meu. Cadê teu documento? Tá no carro. Tá suado por quê? Vem cá. Oxi. Oxi? Tá caô, pô. Tá de zoeira, meu irmão? Tá com mentira aqui? Pra cima do águia? Aqui, é. Nunca? Tá mentira aqui? Então pronto. Ele tá com o senhor. Hein? Bora, deita no chão. Vai. Deita no chão. Esse águia 7-4 é gigante, mano. Tem menino aqui? Bota a mão na cabeça, vai. Abre as pernas. Edvânia. Olha o Croft aparecendo. Ele tinha algo sujo dentro da roupa. Tá com alguma coisa aqui. Vira aí, vira. Ui! Era um boné da torcida organizada. Tava também, pô, safado. Fiquei copiado, vem 17 do gente, copia bombom. Cara, eu fico bem assim com o supermercado normal, tudo tranquilo. O cliente pode ser conduzido por ter combinado com o meliante? Pode ter, pode causar participação, né, meu irmão? 17 do gente, copia bombom. Dá, tem um partícipe, né? 402 já nas proximidades de Maria Faria. É a mesma coisa de você esconder um bandido na sua casa, pô. Você saber que ele é bandido e esconder ele na sua casa. É, tem um crime pra isso, eu esqueci. Agora, né? E aí, Bucão, manda aí. Tem droga aí, irmão? Não. Tem certeza? Rapaz, entrar na câmera fria ali, o cara tá uma hora dessa, tá lá assim, já, ó, congelado. Bom! Valeu, Belinha Tutuzuda. Seja bem-vindo ao Rol dos Caveiras aí, primeira vez na live, primeiro sub, tamo junto, obrigado pelo apoio. Exclamação Discord já cai direto lá no Discord. Obrigado aí pelo apoio aí. Uma feia na CIA, muito bom.
Uma musiquinha de elevador. Um bocado. Mas tá tranquilo, já tem um bocado detido ali já. Oxi, Maria, bom demais, meu irmão. Vou até fazer uma foto aqui, ó. Você não foi? Ó, o cara ali, ó. Aí eu segurei ele ali. Seja bem-vindo, meu irmão. Obrigado por estar apoiando a continuação das lives. Mais um sub é Hype Train. Na mole. Cara, foram quantos detidos? Nossa presença, sua segurança. Aproveitou até fazer um jabá, né? Valeu, Bucão. Que? TikTok? Pô, que massa, mano. Como que descobriu que eu faço live? Meu irmão, que H do c*** dele, viu? Quando eu vi ele assim, ele falando com o cara sem entender ele. O cara ficou sujeitando a minha base. Ele foi mais aluno meu. Tá com mentira, ah, sim. Safado, ele todo suado. Eu olhei lá dentro do depósito também, mas os caras disseram que não viu movimentação nenhuma, não. Viu não, né? O depósito ali, fui lá pra dentro. Aqui tem um atacadão. Um atacadão desse. Não desse acho da mesma marca, né? Eu quero a arma, viu? Não tô com a arma, viu? Não tô com a arma. Vou logo avisando. Vai. Senta aí. Baixa a cabeça, bora. Rouba junto, vai preso junto. Nada mais justo. Olha aí. Capacete. Ó. Tá tudo com roupa da inferno, roubou o menino aqui, ó. Olha aí, quem tava procurando, ó. Ó, ei, sem tumulto, pra lá. Beleza, sem tumulto, pra lá. Pera aí, Babinho, avança. Vem, vamos, onde que tá aqui? Caramba, que monte de gente detido, velho. E não se engane não, se tiver pouco policial aí, rapaz, os caras juntam e lincham esses caras. Eu lavo. Vai mostrando aí, vai mostrando aí. Roubou R$5, meu. R$5. A mulher viu que te roubou. Você que me roubou. Cala a boca, cala a boca. Mano, tem até a galera que tá reconhecendo os caras dos assaltos. Eles estão. E aí ele tinha mais de 40 caras, senhor. Isso aí é pouco. Tava tudinho junto, tava. Isso é pouco ainda. Então teve um que falou no fundo aí: R$5. Esse aqui começou lá no mercado. E esse chapéu era teu aqui? É meu, foi ele que pegou, senhor. Tá. O chapéu tava com o de azul. Só ligando e passando. O chapéu tava com o de azul ali, ó, de bermuda azul. Não, um foi 400, mas teve um que falou assim: meu R$5, meu R$5. Só ambulante, senhor. Só ambulante. Foi negócio de torcida ou foi negócio de quê? Não, foi negócio de torcida não. Foi negócio que eles estavam brigando com os rapazes. Aí se intrometeram pra querer quebrar a gente, que a gente não tinha nada a ver. Foi ambulante. Foram quebrar um ambulante. Foram quebrar um ambulante. Aí a gente foi defender o ambulante. Aí ele pegou, juntou com os outros caras. Aí já quebraram a gente. Aí começou a confusão. Aí na mesma hora ele junto com o capacete, bateu o capacete em mim e o outro puxou na puxada junto com ele. Tu já tinha visto alguém aqui? Ele tava o dia todo na pelota no celular. Esse chapéu é teu? Esse chapéu é teu. É meu. Tava no saco do cara. De preto? Não, tava junto. Ele tava com teu chapéu. Dá o celular. Tava junto. Foi eu que peguei o teu chapéu, foi? Eu peguei o chapéu contigo. Toma. Se. O que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? O chapéu era dele. É, tava no cunhão dele. Eu peguei o chapéu com você? Não, fui eu que achei o. Ah, não, se é assim tá bom, né? Tá tranquilo. Aquele mesmo é engraçado, velho. Ele me conhece, Sim, que adianta te conhecer e tu fazer merda na rua? Ele tá dizendo que tu pegou 400 conto dele, pô. Ah, eu não quero saber. Ele tá te acusando, tu vai pra delegacia. Pronto, aí. Esse bicho. Nossa, agora vítima da sociedade mesmo, ó. O literal vítima da sociedade.
Não, o cara nem sabe, né, que, da onde que aquele boné se escondeu, né? Quem é que tá com o dinheiro? Tá com quanto dinheiro? Quanto? Bora. Um pega na mão do outro. Um pega na mão do outro. Vai sair igual o Teletubbies. Segura na mão do outro aí. Na mão do outro, bora, segura. Bora. Oh, meu Deus. Eita. Arrocando disposição. H. Caramba, velho. Aí o inimigo tá no chão. Bom! Bom videozão brabo do Águia 95, meu irmão. Vamos lá pro aqui pro interlude, ó. Deixa eu deixar aqui, isso aqui é o intro, diga, ó. Videozão brabo do nosso amigo Águia 95, arrastão no atacadão. É cliente ou criminoso? Muito bom, Águia! À disposição sempre! Águia! Quem dera eu poder falar isso aí, meu irmão. Só os caras de lá que podem falar isso aí. Um grande salve aí pra vocês aí, meu irmão. Vídeozão brabo. Não se esquece de se inscrever, curtir, comentar e compartilhar. E também se inscrever no nosso canal, hein. Tamo junto.